Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui. Porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico
fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva e eu fico aqui, porque você se foi. Não deu tempo de te dizer o quanto eu te amava, o quanto eu queria ficar mais um pouco, te abraçar, te proteger. Mas a vida não se pergunta, ela apenas leva
e eu fico aqui.